Rapaziada, Bocão GFM001 iniciando mais um videozinho pro canal. E aí, rapaziada, vídeo agora eu vou lá encher o caixote pro Choquinho. Chegou essa madrugada e já vai sair hoje de novo. Vai ter que ficar em casa pra dar uma descansada. Eu vou lá encher o caixotão do caminhão dele pra ele. E partir pra mais uma, né? Jujuazeiro do Norte, meu velho. Perbon Brasil, busca de mais uma, né? Galera, nesse final de semana vamos entregar o 113 lá em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, que foi o ganhador. Vou deixar o Pikachu aqui e a Fordinha na porta da loja. O patinete eu levei pra consertar a frente, ainda não tá pronta, não vai ficar na porta da loja não. Mas isso aqui, vou passar na região aí. Ô galera, até de paz, se quiser ver o caminhão, vai ficar o Pikachu e a Fordinha na porta da loja. Fechou, rapaziada? Rapaziada, eu gravei um vídeo aqui no canal, muita gente deixando nos comentários aí que não viu nada sobre o resultado do sorteio do 113. Galera, é o seguinte, eu faço tudo pelo Instagram. Eu não entro aqui no canal. O canal aqui eu ofereço ao pessoal. Quem quiser comprar, tá no link, tá na descrição do vídeo. Lá no meu Instagram, a live tá salva ao vivo. Quem me conhece pessoalmente aí sabe da minha ida, da minha necessidade. E é super fácil. O dia que você compra o seu número, você já pega o número e quando eu falo assim, galera, o resultado é dia 1º/7, igual foi eu da 113. Você mesmo consegue conferir. Se alguém aí tiver comprado o dia, tiver dado um print nos números que compraram, é só você ir no Google. No Google você vai digitar resultado da Loteria Federal, dia 1/7/23. 1/7/2023. Lá mesmo você consegue consultar se o número que foi sorteado, seus números, né? Você confere pelos seus números e o número foi sorteado pela Loteria Federal. Dessa vez quem ganhou foi o Renato, de Mato Grosso do Sul. É, eu nunca fui para aqueles lados. E como prometido sempre pra vocês, já a gente entrega em qualquer lugar do Brasil, né? Vai lá pra Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Hã? Eu fui lhe entregar o cheque, eu tô meio que atrasado. Por quê? O cara tirado, nem foi lá ver que nós fez o carro. Eu vi que vocês estavam arrancando a película, eu pensei que você ia trazer ela pra cá, ué. Pra ficar aqui, ué. Ah, aqui? Aqui, bebê. Hoje já tá nojento. Os dias que ele tá nojento assim, tem que largar pra lá. É ele ficar perto do Arthur, ia dar essas doidiças dele aí de largar pra lá. E aí, gordão, você tá com frio? E aí? Ah. Tá fresquinho? Hã? Tá fresquinho. Calou. Eu vi, foi a hora que eu vi o Arthur do lado, só. Mesmo? É mal o choquinho é mesmo. Só não dou ideia pra caçambeiro, não. Agora eu sou escaneiro. Só. Hã? Eu botei carteira, vou botar você pra fora da puta. Uai, eu quero ver se você é um homem pra isso. Minha caçamba é só arranha. É os guri, bora. Aí, rapaziada. Tô com meu amigo da Neném pra ir carregar comigo, ó. Nunca pilotou uma carreta, tá pilotando hoje, ó. Tá doido. Hã? Bom demais, tá doido. Ficar pequeno. Aqui é massa, meu velho. Vem virar irmão caminhãozinho. O cara ganha dinheiro só no escritório, sentadinho, não sei o quê. Continua ganhando sentado, ó. Aí, ó. É mesmo, velho. Precisa trocar um pneu, hein? Aí minha perna. Tem que lavar a roda, passar pretinho, polir roda, dar grau. Aí já minha perna. Tem que dar grau, velho. Olha os guri. Bora, estamos quase chegando em São Gotardo. Chegando no Rio Paranaíba. São Gotardo tá efetuando o carregamento. Olha os guri. Aí, rapaziadinha. Começou o carregamento, hein? Pensa na poeirinha, doido. Aí. Poeira ali desse tamanho. Oh, meu Deus. Galera, o que eu vi muita diferença desse caminhão aqui com o Scania. A Scania você vai carregar nela em qualquer lugar de poeirinha de posto assim. É só pra muito pra baixo. Ela tá funcionando assim, você tá arrancando. A Scania tá jogando um poeirão pra cima assim, que nossa senhora. Agora a questão de força. Esse aqui tem mais, né? 540. Ele é assim, 6x2. Esse caminhão foi mandado fazer. Eu que mandei fazer. Ele não é traçado. Ele é completão e não é traçado. E é de bolsa esse aqui. Galera, vê aí, ó. Vou mostrar um reparo aí, galera, que foi Volveira. Meu caminhão é mais completo e ele tem esse paralama aqui. Diz que esse paralama é... Esqueci qual país. Fora do Brasil aí. Ele tem esse biquinho aqui pra trás, né? E o resto desce reto. O relógio tocou aqui, galera. O telefone tá lá dentro do caminhão carregando. E esse relógio aqui, fala pelo relógio, né? Chama.
Aí falando pra vocês, eu esqueci. Ele quer 540, 6x2, mandei fazer. Foi dado um tapinha nele. E o amarelão, né, passou pra 600, mas ele é o 450 original. Vamos ver como é que vai ser. Chama na catraca. Pneuzama, é. Segura esse pneu que veio na caminhão do Gustavo, hein? Na dianteira, carregado do Gustavo, hein? Carregamento, é. Segurei. Olha essa carga aqui, vai aí. Carga aqui, o Choquinho trocou de vaga com o cowboy. O Choquinho puxa pra Perbone de Barbalha, que é lá em Juazeiro do Norte. E o cowboy tá puxando pra Teresina. Aí o cowboy foi pra Barbalha dessa vez e o Choquinho vai na carga dele. Tá desalinhado, Choquinho, ó. Aqui tá comendo pneu, Choquinho. Daqui não, ó, tá vendo? Olha lá, ó, tá desalinhado o caminhão. É um zóio bonito, né, galera? Top, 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 top. Fiz o peco. Aí. Tem um Chuck Norris ali carregando. Tem umas Camila. Esse trem dessas placas de hoje em dia, você vê só Brasil, é ruim demais. Realmente você via de onde que é a cidade que a pessoa é, né? Agora vai pra elonamento. Pra sacar a corda, rondante, coisa arada. Olha o Danemé. Ó, tá no Ienche. Depois eu filmo pra vocês aí como é usar na pista. A few inches later. Bota Chuck Norris! Se liga, galera. Achar esse som aqui pra andar direito da torada, né? Bora se jogar ali, ó. É os guri. Carradona doida. Aí, aí. Pô do sol mais doido. Ô, oh, meu Deus! Isso aqui que é vida, meu velho. Não, né, dona Aline? Tem vida maior, viu, mesmo? Isso aqui. Ó. Oh. Chama na catraca. É os gurizes. Bora, né? Lá pro posto Avenui, Gustavo tá lá ajeitando os caminhões, né? Vai deixar lá, 113, Fordinha, Pikachu. Amanhã vai sair de viagem aí, sentido Mato Grosso. E é os guri. Não tem o que fazer, não. Chega lá na Avenui, dá o grau nas rodeiras, passar o preteador, como diz a galera do Sul. A galera do Sul fala o preteador. Preteador não é pretinho, não? É, o preteador. Passar o preteador e se jogar, né? Em busca do Teresina, Piauí, essa agarrada aqui, galera. Ok, é, lá não dá pra usar moletom, não. É os guri. Aí, ó. Galera do Terrebocão tem que balançar a logomarca. Deixa lá atrás, lá vai sim, ó. De bater. Tem o que fazer. Chama. É isso aí, São Gotardo chorou. Bora ali em busca do Pá de Minas. Amanhã o corvo vai comer. Aí, rapaziada, correria ali, eu ajudei o Choquinho a lavar as rodas dele. Pegou, foi rapidão, pra Teresina. E aí, deixei, encostei aqui na porta da loja, o Pikachu. Para quem quiser conhecer o Pikachu, então, que estiver assistindo o vídeo do canal. E a Fordinha de vocês, né, galera? Vai ficar aí na porta da loja aí, se o pessoal quiser conhecer. Então tá aí, esse carrão vai ficar na porta da loja quando nós vamos viajar. Galera, eu vou falar um negócio pra vocês, eu peguei uns carros pra receber uma dívida. Então eu tô com os carros aí pra vender aí, ó. Tô com 3 S10, 6 Quid desse aqui, ó. Carrinho 2020, completão. Tô com um Ford Ka branco também 2020. Duas Toro, uma Range, é, esse Jeep aqui, Compass, a diesel. Aí é uma das S10, ó. Tem uma S10 2020 LTZ, essa aí é 2013 LT. Tô com uma 2017 LT. Ah, Flex, eu vendi ontem. Tô com esse Renegade aí, 2015 a diesel. Esse Fit Uninho aí, ó, 2020. Tô com HRV. Esse carro aí é tudo pra venda. Pode ser de vocês. Falou, turma. Então é isso aí. Esse caminhão vai ficar aí na porta da loja lá, ó.
pessoal quiser vir passar aqui pra ver os caminhão, Fordinha tá com o QR Code. Amanhã, próximo vídeo, vamos começar aí. Vamos ver se não tá escuro demais, né? Aí vamos começar o vídeo indo pra Campo Grande, Mato Grosso do Sul, entregar o 113. Falou? É igual eu sempre falo pra vocês aí, galera. Entregue em qualquer lugar do Brasil. Quando eu prometo, eu faço. Vamos supor que vai chegar um dia, talvez, que eu falar assim, não, galera, eu vou fazer aqui. Eu vou enviar pra vocês sem custo algum, mas eu não vou conseguir pessoalmente. Pode acontecer isso mais pra frente. Por enquanto ainda tô entregando, falou? Como eu falei pra vocês, teve algumas pessoas que deixaram uns comentários aqui, meio sem precisão, nos comentários do vídeo, que eu posto pra vocês, falo assim, o link está aqui na descrição do vídeo. Porém, galera, a live ao vivo fica no meu Instagram, certo? Quem comprar o número pode dar print no dia que comprar. Não precisa não, mas eu vou falar assim, se você quiser conferir, o dia que você comprar seus números, você dá print. E eu sempre aviso assim, eu até falei em um vídeo aqui atrás. Galera, o resultado vai ser dia 1º/7 pela Loteria Federal. O pessoal que é fanático aí com o canal, sabe, pode, viu? Eu aviso, você mesmo consegue pesquisar. Se alguém tiver dado print aí, faça esse favor pra vocês verem. Vai no Google, digita resultado Loteria Federal, dia 01/07/23. Você vai ver que o número sorteado lá foi tal, não lembro de memória agora. E aí você pode consultar com o seu número, entendeu? Saiu o ganhador, Renato, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Nunca nem fui para aqueles lados lá. E vamos estar indo lá para entregar o caminhãozão do ganhador. Acreditou e ganhou, viu? Aí tem as pessoas que ficam com dor de cotovelo. Ah, você vê como é que fica a vista aí. Não ganha e não aceita as pessoas ganhar, galera. É isso que acontece. O prêmio sai para um. Jogou 3.000 e poucas pessoas. O prêmio sai pra uma. E o próximo pode ser você. Mas é o que eu sempre falo. Aprenda a aplaudir a vitória dos outros, que uma hora vai ser você. Fechou, turma? Então é isso aí, papai do céu abençoa cada um que assistiu o videozinho até o final. Já deixa nos comentários aí pra onde que a Fordinha vai. Qualquer dúvida, às vezes eu tô lendo os comentários, nem sempre eu consigo, mas eu faço o possível. Mas, pessoal que não me acompanha no Instagram pra ver o meu dia a dia, tudo que eu mais gravo é no Instagram, @ Henrique Bocão, GFM001. Deixa pra nós aí, ó, Chuck Norris, nosso editor André. Fechou, turma? Então é isso aí, até o próximo vídeo. Papai do céu abençoa cada um. E vocês vão ver vários conteúdos aí. Estamos montando caminhão lá no Bago, vamos buscar uma carreta zero lá em Caxias do Sul. Vai ter rolé. Olha que galera massa aí, ó, galera do Titio Rony. Se liga aí, ó. Essa aqui não é do Titio Rony, não, mas aí. É top os carrão. Essa aqui é do Titio Rona. Aí, ó. É os guri. Não tem o que fazer. É os guri, meu velho. Vai com Deus aí, turmada. Com certeza, embicar direcionado ali pra sétima, né, meu velho? Sétima Cearense, Carandiru do Maracanã. O Fortaleza show. Ô, meu Deus! Isso aí, então, galera. A paz do céu abençoa os amigos e irmão caminhãozeiro aí que tá em busca do Fortaleza. O Choquinho aí em busca da viajada dele. Correndo em busca do pão do cada dia, né? Que é o que todo mundo acorda de manhã e faz. Você correr em busca do pão de cada dia. Pra correr atrás de seus objetivos de vida, né, galera? Então é isso aí. A paz do céu abençoa cada um. O vídeo já ficou muito grande. E aos guris, até os próximos vídeos. Vamos pro sul!